Santo de Deus muito amado, nós livrai das pestes, nosso advogado. Meu nome é Sebastiana, sou benfeitora de Irati, e eu, agora com essa pandemia, eu fiquei um mês só sem atender, mas não por causa do luto, que eu estava de luto. Mas daí continuei atendendo, porque as pessoas precisam, tanto as crianças, todo mundo tem dor, tanto as crianças como os adultos. E eu continuei a benzer, porque eu benzo de várias coisas. Eu benzo criança de ar, corto o ar, benzo de susto, de quebrante, de bichas. E os adultos, eu curo, costuro, rendidura e dor de dente, várias, o que precisarem, o fio de aranha, o fio de cobra. Muitas, o que precisarem, eu estou ali para atender. Graças a Deus, todo mundo que vem lá é curado e fortificado com os poderes de Deus. Que é só Deus que pode ajudar a gente a curar as pessoas. Porque Ele pode curar, Ele pode salvar, pode fortificar as pessoas. Pelas vossas chagas, pelo vosso amor, nós livrai das pestes, nosso defensor.